Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou eu aqui no mercado de novo, fazendo umas compras, porque é necessário, não tem ninguém que venha por mim, ó. O supermercado tá vazio, tá uma dificuldade para andar aqui dentro, pessoal, porque eles estão mudando tudo de lugar, né? Então, onde eu vou achando alguma coisinha que me interessa, eu vou parando, entendeu? Mas eu não quero comprar guaraná grande, eu quero pequeno. Quero guaranazinho pequeno. Nossa, achei o que eu tava procurando. Papel higiênico, que já vai faltando em casa, né? Eu vou levar esse mesmo, nem sei como é que é. Mas na verdade eu vim aqui pra fazer as compras que tava faltando em casa. E comprar um celular, né? Porque eu tô sem celular. Tô com um só. E eu fiquei doida com meu celular, que o cara mandei arrumar. Além do cara cobrar uma nota. Estacionamento aqui do supermercado, ó. Hipermercado, na verdade, né? Tá vazio. Quem falou que os supermercados estão cheios? Mentira, pessoal. Supermercados estão pedindo, pelo amor de Deus, pro pessoal vir, ó. Mas na verdade eu vim pra comprar o meu presentinho aqui, tá vendo? Vim pra comprar meu celularzinho, né? Aí já aproveitei. Já fiz uma compra de umas miudezas que eu tava precisando, ó. Já me dei meu presente. Lembra que eu ia mandar arrumar o outro, mas não ia prestar? Aliás, eu mandei arrumar, o cara me cobrou uma nota e quebrou depois de um mês. Aí já comprei aqui umas guloseimas pra levar pra casa, que tava faltando. E já tô indo, pessoal. Pessoal, tô aqui dentro do carro, ó. Não sei se eu tô pegando certo aqui. Ó a situação, ó. Ó a situação. Tô saindo dentro do mercado. Já fiz as comprinhas que tava faltando. Já comprei meu aparelho novo de celular. Graças a Deus. Por sinal, tá lá atrás. Nem trouxe aqui pra frente. E fiz o seguro dele. Caso quebre, né? Entre 2, 3 anos, eu tenho o seguro. Que nem aconteceu com esse que eu mandei arrumar. E ficou uma porcaria, paguei, depois de um mês quebrou e o rapaz quis cobrar de novo. Aí eu achei desaforo, falei, não, deixa quieto. Vou comprar um novo, né, pessoal? Ó, tá vazio aqui, ó. Ó, não tem ninguém, pessoal, pra cá. O mercado tá tudo vazio. Ó, meu alquinho tá aqui, ó, em cima do painel. Ai, tirei a máscara, não tô aguentando. Tava me cozinhando dentro do mercado. Como eu já tô indo embora, dentro do meu carro não tem perigo, não tem ninguém comigo. Então vamos que vamos, né, pessoal? Vamos na fé. Gente do céu, que loucura, hein? Sair de casa, a gente sai com medo, ó. Ó, tirei a máscara, a hora que chegar em casa eu lavo. Não, dentro do carro não, tava cozinhando dentro do mercado. Tava simplesmente cozinhando, meu rosto tava cozinhando. Ó, pessoal, a rua tá um pouquinho movimentada, viu? Não tá toda deserta, não. Ah, mas tá bem tranquilo pra andar aqui em São Paulo. Tá uma maravilha. Aproveitei que eu vim comprar meu celularzinho, né? Que eu mereço, né, pessoal? Trabalho, afinal de contas, sou uma youtuber, né? Aí aproveitei, aí não tá vindo ninguém. Eu vou pra esse outro lado aqui, ó. Vou aqui, ó, não tá quase ninguém vindo. Tá bem tranquilo pra dirigir aqui em São Paulo. Eu acredito que o vírus esteja bem longe daqui, se Deus quiser, ó, lá é outra pista, ó. Eu tô desse lado já voltando pra casa. Tratei do Miguel antes de vir pra cá. Fiz uma comprinha que tava necessitando, né? Já aproveitei, já me dei um celular de presente, que o outro quebrou mesmo, não tem mais jeito, e eu não vou mandar arrumar, que eu achei uma safadeza o que o cara fez comigo. Mas eu vou querer mostrar pra vocês o movimento que eu vi, eu fiquei horrorizada. Olha que situação que o cidadão mora. Em plena Avenida Aricanduva, numa barraquinha improvisada. Olha que judiação. Imagina isso aí quando chove, né? No frio. Gente, vocês não acreditam. Eu tô com o rosto vermelho de tanto ficar com aquela máscara no rosto dentro daquele supermercado. Meu Deus, que sufoco, eu não vi a hora de voltar para casa. Não, aliás, eu não vi a hora de tirar, né, ó.
Ó, a bendita da máscara, tá vendo? Agora chegar em casa, lavar ela, pôr ela bem longe de mim, né? Tentei ficar o máximo possível longe das pessoas, apesar do mercado tá vazio, né, pessoal? Tá vazio o mercado, não tinha ninguém não. Abriu o farol, ó. Tô parada aqui, pessoal. Tem um trânsito bom aqui, viu? Um monte de gente nos pontos, muita gente sem máscara. Deixa eu olhar aqui, ó. Vamos ver se eles me veem aqui, ó. Coloquei a máscara de novo, mas eu coloquei outro guardanapo por dentro, porque eu tive que descer, né? Tive que comprar mais um negócio, aí eu coloquei a máscara, entendeu? Mas, ó, tem muita gente andando aí pela rua, pessoal, sem máscara, sem nada. Eu vim, eu vou trazer o tapete da Dionorá. Eu não sabia que estava funcionando o correio. Essa parte aqui já tá bem congestionado, tá vendo? Tá tudo parado aqui, ó. Aí eu esqueci de falar pra vocês, essa máscara bacaninha aqui eu ganhei da Marta, da mãe da Nathalie. Ela que me mandou essa máscara aqui. Achei que combinou com a blusa, né? Ficou legal. Ó, pessoal, os pontos cheios de gente, todo mundo sem máscara. Hoje ia decretar que hoje todo mundo tinha que sair de máscara. Cadê o povo? Que eu não tô vendo ninguém de máscara ali, ó. Tá vendo? Todo mundo sem máscara. Eu vou mostrar um absurdo pra vocês. Umas filas imensas na calçada e todo mundo aglomerado. Olha o absurdo lá do outro lado, pessoal. Todo mundo na calçada, tudo aglomerado, em frente à Caixa Econômica Federal. Mas eu vou mostrar mais um pessoal pra vocês. Aqui tá encostando o caminhão de gás, que bom, pelo jeito não vai faltar gás, hein? Que ótimo, aí ó. Caminhãozão aqui abastecendo o depósito, as lojas todas fechadas, uma ou outra pessoa de máscara. O trânsito tá bem tranquilo esse pedaço aqui, graças a Deus. Já tô chegando em casa, mas coloquei a máscara, embaixo coloquei um guardanapo limpinho. Ó, aqui é o posto de saúde, ó, tá vendo? Aqui é o posto de saúde. Aqui é o rapaz, ó, que eu compro ração. Hoje ele resolveu abrir, ó. Só porque eu fui comprar ração no outro bairro, ele resolveu abrir hoje. Ah, hoje não interessa. Eu não sei o que é aqui, pessoal, esse prédio novo que fizeram aqui, ó. A hora que eu fui pra lá, tava lotado de gente aqui na calçada. Olha a ladeira que eu moro, pessoal. Vocês nunca viram ela de frente, né? Pois é, aqui mora meu irmão, ó, nesse portãozão, que eu não vejo a cara dele já faz um ano. Aqui é a rua onde eu moro, ó. Tá vendo? Tô subindo o ladeirão, parei pra comprar uns bolos, umas guloseimas, que eu não comprei. Vejo até o próximo vídeo, se Deus quiser.